Fortaleza de Santo Amaro da Barra Grande. Por ordem régia de Felipe II, em 1584, a fortaleza foi erguida na embocadura do estuário do Porto de Santos, com projeto de Bautista Antonelli, arquiteto militar que acompanhava a esquadra espanhola do almirante Diogo Flores Valdez. A esquadra tinha por missão patrulhar a costa leste do Novo Mundo, ao sul do Equador, e fortificar o Estreito de Magalhães. Em 1902, foi substituída pela Fortaleza de Itaipu, voltada para o mar aberto. E o Forte de Santo Amaro, aqui da Barra Grande, ele foi indicado para o Patrimônio Mundial. Thank you.
fortaleza de Santo Amaro da Barra Grande está associada ao período de união das coroas ibéricas, entre 1580 e 1640, projetado pelo arquiteto militar italiano Bautista Antonelli, a serviço da Espanha. Tornou-se hub do sistema defensivo do maior porto da América do Sul, tombada como Patrimônio Histórico Nacional em 1964. Hoje abriga o Museu Histórico Fortaleza da Barra, administrado pela Prefeitura Municipal do Guarujá. Cordel. Saudações, sejam bem-vindos. Aqui, no nosso lugar, estamos todos sorrindo, querendo lhe abraçar. Muita calma e pouca pressa, pois visita igual a essa jamais irão encontrar. Aqui temos dois canhões feitos lá na Inglaterra. Eles e as munições eram usadas na guerra. Hoje estão desativadas, mas foram utilizadas para defender nossa terra. Circuito Turístico dos Fortes. E aqui nós temos o Circuito dos Fortes, que ele compreende a Fortaleza de Itaipu, na Praia Grande, Casa do Trem Bélico em Santos, Forte Augusto em Santos, Fortaleza da Barra, Guarujá, que é a que nós estamos, Forte dos Andradas, no Guarujá, Fortaleza de Itapema, Guarujá, Fortaleza de São Luís, Guarujá, e o Forte São João, em Bertioga. Tudo isso para proteger a entrada de navio piratas no que se tornou o maior porto da América Latina. Que lindo visual, né, galera?
Thank you.
Música.